As provas do PROEB e do PROALFA já começaram. Até 1º de novembro, mais de 1 milhão de alunos dos ensinos fundamental e médio de todas as escolas públicas de Minas Gerais serão avaliados em língua portuguesa, matemática, leitura e escrita. As provas auxiliam o Estado e as escolas na elaboração de intervenções pedagógicas e no planejamento de políticas públicas. Permite fazer um diagnóstico da realidade, da qualidade da educação ofertada. Além disso, possibilita definir políticas e estratégias pedagógicas que vão melhorar, né, o desempenho e o trabalho que vem sendo desenvolvido nas escolas. É importante que todos os alunos participem. As escolas podem desenvolver atividades para estimular os estudantes. Na Escola Estadual Jornalista Jorge Paes Sardinha, em Belo Horizonte, o incentivo foi feito com a ajuda do Proebinho e do Proalfinha. Quem está estudando muito para fazer essa prova? O convite dos bonecos deixou lições importantes. Essa prova, ela é muito importante para todo o estado de Minas e principalmente para a nossa escola. Aprendi que não pode faltar e sempre deve estudar para a prova, porque com a prova, a nossa escola pode subir com os pontos.